Oi, gente, meu nome é Kathleen e hoje eu vim aqui falar sobre o sexto episódio da segunda temporada de Halo, a série do Paramount Plus que está sendo exibida semanalmente. Como vocês sabem, esse vídeo vai ter spoiler sobre o episódio e toda semana sai um vídeo novo sobre Halo, então já se inscreve no canal para não perder nada. E se você não tiver Paramount Plus, aproveita para assinar através do meu link aqui na descrição. E esse episódio vai se passar em Onyx, o planeta onde toda a galera da UNSC e da ONI estão. Então esse episódio vai ser bem mais focado nesse lado da história, né? Como eu falei no vídeo do episódio anterior, já que em Alaria, no episódio anterior, a gente tava bem focado ali no John, na Halsey, no Sorry, na Laera e na Quan, aqui a gente vai estar focado na galera da UNSC e com isso a gente inclui o Ackerson, a Parangoski e também a Kai. Inclusive, gente, o John e o seu grupo já chegaram em Onyx, mas essa viagem não foi mostrada pra gente. E a gente vai começar o episódio vendo a Kai liderando o treinamento dos novos Spartans. Aqui a gente tá falando do projeto Spartan 3, então eles não passam por todas aquelas mudanças genéticas, eles não são sequestrados desde criança, é outra ideia aqui. E a Kai vai reclamar que eles são fracos, que eles são desorganizados e que eles nunca vão sobreviver na mão dos Covenants, né? Então a gente começa vendo uma simulação, inclusive a Cabo Pérez faz parte desse grupo, né? Desse esquadrão que a gente vai ver no começo do episódio, e eles sempre fracassam. Mas o Ackerson vai deixar bem claro aqui pra Kai que a função dela é fazê-los acreditar de que sim, eles são Spartans, e Spartans nunca morrem, né? Já diz o lema aí deles, apesar desse grupo sempre morrer em todas as simulações. E nesse episódio, a gente vai descobrir muito mais sobre a Kai, que era um grande mistério nos episódios anteriores. Aqui a gente vai descobrir que sim, ela sabe que o Rich caiu, né, todo mundo sabe, mas ela acredita que John, Rhys e Venek morreram, mas morreram tendo uma chance de lutar, né, assim como todo mundo. Pra ela, parece que foi um ataque surpresa, que ninguém esperava que Rich iria cair, e por sorte, ela não estava lá, apesar dela se culpar por não ter lutado ao lado deles, por não ter estado lá para morrer junto com o seu time. E isso é importante aqui, porque na cabeça da Kai, se o próprio Silver Team não resistiu ao ataque Covenant, como que esses novos Spartans, todos despreparados, fracos, desorganizados, vão ter uma chance, né? E ela não quer mandar o seu time de recrutas ali pra uma missão suicida, então por isso que ela fica falando ali com o Ackerson sobre essa questão, né? Sobre essas simulações mostrarem como eles não estão prontos, por mais que Ackerson diga o contrário. E aqui fica claro que esses Spartan 3, eles são feitos justamente pra isso, né? Pra morrer a maioria deles. O Ackerson sabe que eles não são páreos para os Covenants, que eles são fracos, mas ainda assim, ele manipula a simulação para que eles tenham uma vitória e acreditem, tenha esperança que eles podem conseguir, apesar da gente saber que não, eles provavelmente vão morrer. E assim, sabendo que a UNSC já estava ciente da presença deles ali em Onyx, John vai se permitir ser pego pelos soldados, né? Primeiro porque ele quer entrar lá no complexo, ele tá com muita sede de vingança, ele quer encontrar o Ackerson, acabar com ele, mas também para dar uma chance pro Sorry e pra Laera procurarem o Kessler. Então aqui, a gente vai ver que o grupo inteiro vai se dividir. A Quan vai pra um lado, a Halsey pro outro, Sorry e Laera pra outro, e John vai entrar no complexo pra buscar a sua vingança. Então mesmo com todos estando no mesmo planeta, a gente tem uma divisão de núcleos aqui nesse episódio. Sabendo disso, o Ackerson não demora pra plantar a semente ali na cabeça da Kai de que o Chief está do lado dos Covenants. A ideia aqui é que como que ele poderia ter sobrevivido à queda de Rich se não aliado ao próprio inimigo, né? E o que vai reforçar esse argumento é que um dos artefatos foi levado pelo Covenant, mas o outro está ali em Onyx. Então, a ideia que ele constrói aqui é que o Chief estaria ali para levar o segundo artefato. Mas a gente sabe que não, né? Ele, na verdade, está ali para acertar as contas, né? Pela sua vingança. Kai não é tão ingênua assim, mas é inevitável a confusão que ela fica no momento. E vamos falar sobre o encontro entre a Kai e o John, que é um encontro bem intenso, e ele já vai começar com o John falando as verdades ali pra ela, contando que o Venek morreu, que vai abalá-la bastante, e também falando, né, que o Ackerson e a Parangoski sabiam do ataque a Rich, que eles estavam por trás, que eles o abandonaram sem armadura, né, não só ele, mas a Rhys e o Venek também. Então ele vai falar tudo isso pra Kai, mas é muito difícil ali pra ela tomar uma decisão, porque ela não sabe em quem acreditar, né? E aqui a gente
gente vê eles meio que lutando. Na verdade, o Tiff apanhando, né? Porque a Kai tá com a armadura e ele não. Então fica meio injusto. E eu não gosto muito de como essa cena é construída. É, basicamente, o Tiff fica apanhando, enquanto ele insiste em falar as verdades pra ela. Então, enfim. A cena tem ali, né, o seu peso dramático, mas eu não gosto muito. E ele vai falar pra ela aquela questão da Halsey, né, que a vida deles, de verdade, acabou quando ela o sequestrou. Então, assim, ele vai ficar pegando nesse ponto, que já é um ponto mais antigo que a gente vê desde a primeira temporada. Mas o que mais me incomoda nessa cena é que quando a Kai termina, né, de espancar o Tiff, que ele fica ali desacordado, ele é entendido como morto, né? O próprio Ackerson fala, ah, o Tiff se foi, mas ninguém vai ali recolher o corpo, ninguém vai ali averiguar se ele realmente morreu. A Kai, ok, ela tava ali meio abalada, ela sai, fez o trabalho dela e foi embora, mas ninguém foi ali verificar se ele realmente tinha morrido e já o deram como morto, o que é um erro de principiante, né, gente? E aí, de repente, uma comunicação criptografada vai invadir a base da UNSC ali, né? E essa pessoa nada mais é do que a Cortana. A Cortana está entrando em contato com a Parangoski. E aqui, gente, isso vai nos revelar... Na verdade, a gente já sabia, né? Já foi revelado, acho que um ou dois episódios atrás, que durante aqueles 6 meses, né, que se passou entre uma temporada e outra, que é um período ainda cheio de mistérios, a gente não sabe exatamente o que aconteceu. Mas o que a gente sabe, o que fica confirmado totalmente nesse episódio, é que a Cortana e a Parangoski tinham um acordo. Tiff estava morrendo, né, depois do final da primeira temporada, e a Cortana, querendo salvá-lo, ela faz esse acordo com a Parangoski que, se ela fosse removida da cabeça do John e a vida dele fosse poupada, ela trabalharia para a UNSC e a ONI, que é basicamente a mesma coisa. O trato aqui é que a Cortana seria uma infiltrada dentro dos Covenants, já que o ataque a Reach era inevitável. A Cortana foi capturada pela Maquis e pelo Árbitro, conforme o plano deles, né? Mas a coisa mudou quando a Cortana percebe que a Maquis estava em uma posição vulnerável, e é aí que elas começam a negociar no episódio anterior. A Maquis tá meio sem escolhas, né? O sacerdote ali da nave já não acredita mais nela, o próprio Árbitro nunca acreditou nela, mas ele só não a matou porque ela, junto com a Cortana, conseguiram enganá-lo, né, dizendo que ele foi o escolhido para encontrar o Reylo, enfim, então ele tá sendo mantido nessa fé, mas isso não vai durar muito. Detalhe muito importante aqui que fica revelado, né, é que a Maquis não consegue mais se conectar ao artefato. O artefato, gente, né, os dois juntos, eles projetavam um mapa para o Reylo, que é o que os Covenants querem, né, e a Maquis não consegue mais ativar esse mapa. Então ela toca no artefato e nada acontece. Ela fala aqui que precisa do John, né? Não fica muito claro o que que tá acontecendo. Não sei dizer se não tá funcionando o artefato, porque os artefatos estão separados, né? Afinal, os artefatos estavam separados, mas eles foram conectados, e agora que eles foram separados de novo, é possível que eles só funcionem se eles estiverem juntos novamente. Outra opção é que quem precisa estar junto aqui é o John e a Maquis, né? Não sei qual caminho que a série vai tomar nesse sentido, mas é possível que eles tenham criado uma relação, uma conexão que é muito mais forte, que agora eles precisam fazer isso juntos para ativar o mapa do Reylo. Juntando tudo isso, a Cortana vai entrar em contato com a Parangoski segundo o acordo que elas tinham, vai passar a localização da nave Covenant para que a UNSC possa atacar os Covenants e ter uma chance aí com um ataque surpresa, mas ela vai aproveitar para falar com o John. Então a Cortana aqui, ela tá fazendo um jogo duplo, né, o que eu gostei bastante, é o ponto alto do episódio, né, a Cortana entrando em ação de novo, né, fazia tempo que a personagem não aparecia, então eu tô muito feliz que agora ela teve esse espaço. Então, enquanto ela tá distraindo lá a Parangoski, né, puxando assunto ali, ela tá falando com o John, ela faz ele se reerguer e vai direcionando ele até o artefato. Ela vai abrindo as portas, vai trancando outras portas, enfim, é muito legal ver a Cortana agindo novamente. E quando o John se aproxima do artefato, ele começa a ser ativado, né, as luzes se acendem não só nesse artefato, mas também lá no artefato que está com a Maquis, na nave Covenant. Ela aproveita, né, aquele momento pra tocá-lo, e o episódio, gente, vai terminar com os dois tocando o artefato, uma grande luz acendendo, ou seja, eles vão pra dimensão do Reylo, né, mas a gente não sabe, a gente não vê, o episódio termina com esse cliffhanger que é, assim...
Ai, muito frustrante, né? Porque vamos ter que esperar uma semana para saber o que vai acontecer, como é que vai ser esse encontro deles, que é um encontro conturbado, porque detalhe, né, gente? A Maki, ela estava ali quando o Venek morreu, ela permitiu que isso acontecesse, a própria queda de Rich, a Maki estava junto, enfim. E a Maki já foi uma aliada pro John e eles tiveram um relacionamento. Então, assim, a gente tem muito peso sentimental aqui envolvido e eu fico curiosa para ver como que vai ser esse encontro deles, não só na questão do que eles vão conversar ali, mas do que eles vão combinar, né? Qual vai ser o plano a partir de agora? Porque, assim, como eu falei, né? A Cortana tá fazendo um jogo duplo, então ela tá meio ali com a NSC, né? Com a Maki, com o John, mas parece que o real interesse dela aqui é no John, né? Eles precisam voltar a trabalhar junto e eu tô muito curiosa para ver como que tudo isso vai se alinhar. Mas, assim, gente, falando do episódio como um todo, eu acho esse episódio morno. Ele é quase quente ali. Ele quase chega lá, mas não chega, sabe? É um episódio que deixa muita coisa para depois. Como eu falei, o ponto alto do episódio é ver a Cortana em cena novamente. O final do episódio é bem interessante, né? Esse cliffhanger, que a gente quer saber o que vai acontecer. E o episódio, ele traz sim algumas questões interessantes, mas como eu falei, parece que ele não chega lá. Então a gente tem todo o plot da Kai, que é um plot interessante, né? E a gente conclui o plot da Kai com ela decidindo que vai ficar do lado do John, mas eles não chegam a se reencontrar. Então provavelmente vai ter bastante ação no próximo episódio, né? Com eles juntos ali fugindo dos soldados da UNSC, enfim, acho que isso pode ser legal. A gente tem a descoberta daquela instalação de pesquisa dentro da caverna, né? Onde a gente vê a Miranda, personagem que voltou aqui para a série somente nesse episódio, estava sumida desde então, né? E nessa estação, eles estão construindo uma espécie de Halo, né? Estão tentando ativar. E assim, não fica muito claro o que que está acontecendo ali. Então a série dá essa pista de que tem algo ali e tal, mas o episódio em si ele não mostra, ele só faz a gente chegar até esse ponto. E assim, o episódio tem pontos bem fracos também, né? E eu já vou começar falando do Soren e da Laera que estão procurando pelo Kessler. Gente, esse é o plot mais fraco que nós temos aqui, muito desinteressante. Na verdade, eu acho que isso já tá bem arrastado. Eu acho que eles deveriam ter encontrado o Kessler no episódio anterior e terem seguido suas vidas, mas eles ainda estão procurando. Eu entendo que a série vai usar essa busca pelo Kessler para revelar algumas coisas para trazer pontos dramáticos e revelações em si também, né, sobre o que tá acontecendo nesse mundo, o que é interessante, mas a partir de uma premissa desinteressante. Inclusive, o Soren e a Laera vão entrar em uma instalação ali em Onyx, que ele diz ser Termópilas, né? Mas apesar dele não explicar exatamente o que é isso, mas ele mostra que é um lugar que ele reconhece. E a gente tem um diálogo entre ele e o John, em que o John fala que eles, né, o NSC, ainda estão produzindo Spartans. Será que ele tá falando dos Spartan 2, né? Assim como ele e o Soren, que eram aquelas crianças sequestradas que passaram por modificações, que sofreram. Pode ser que ainda estejam sendo feitos Spartan 2, mas é aquilo. É mais uma questão que o episódio deixa no ar. Não esclarece nada aqui. A gente tem a questão da Quan, que continua tendo visões com aquela senhora lá do santuário, que vai direcionando ela, né, pra onde ela precisa ir. Ela vai chegar nessa instalação de pesquisa com a Halsey, mas ainda não fica claro qual é o objetivo da Quan na temporada e na série como um todo. É mais um episódio, né, desde o anterior, que vai puxando isso, mas a gente ainda não sabe o que que tem por trás desse plot da Quan. E, gente, a gente tem um diálogo entre a Quan e a Halsey que eu preciso comentar porque eu achei muito interessante, que é a Halsey falando que a Quan arruinou o trabalho da sua vida, né? Que é o próprio Master Chief, porque a partir do momento que ele conheceu a garota, ele se tornou imprevisível, né? Então, se a gente for lembrar da primeira temporada, foi a Quan esse ponto de partida aí pro Chief passar por todas essas mudanças. Mas beleza, a parte mais legal desse diálogo é que a Halsey fala: não, tudo bem, eu superei e a inserção de uma nova variável, né, por mais insignificante que seja, pode ser um catalisador para uma grande mudança. Então eu achei muito interessante ela se referir à Quan como uma variável insignificante, né, por mais insignificante que seja. E eu fiquei pensando, né, será que é uma cutucadinha da série porque a Quan é o núcleo mais fraco, é o núcleo mais desinteressante que ninguém gostou na primeira temporada? Não sei, mas eu achei bem legal ter rolado esse diálogo. E por falar em diálogo, né, o episódio Onyx é um episódio interessante, tem muitos diálogos interessantes e também muito políticos, com muitos jogos de poder. A gente vê bastante isso aqui. Mas o problema do episódio para mim é que as coisas não acontecem, as coisas quase acontecem, né? E isso soa arrastado para mim. A impressão que eu tenho nesse episódio 6 é que a série tá estirando
esticando e arrastando alguns pontos para chegar em episódios finais mais impactantes, né? Talvez episódio 7 e 8 ou até só o episódio 8, né? E aí a série fecha, né, a temporada com aquela sensação de que foi uma temporada incrível que entregou bastante. Isso é bem comum, né? A gente tem um episódio final espetacular, talvez com a chegada no Halo, né, que é algo comentado e muito esperado, mas que não acontece. Acredito que vai acontecer, mas vai ficar pro episódio final, com certeza. E isso, pra mim, gera uma quebra de expectativa, porque o episódio 4, ele foi muito bom. Na verdade, os primeiros episódios, eles começam muito diferentes, né, com uma outra cara, com uma outra vibe, e eu gostei bastante isso em relação à primeira temporada. O episódio 4, ele é muito bom, um episódio incrível, muito, muito bom mesmo, e aí a gente vê uma quebra de ritmo no episódio 5 e 6, parece que, por mais que a série esteja mantendo a qualidade estética, a fotografia, ok, estão boas, né, mas parece que a trama em si, o enredo em si, tá mais arrastado pra segurar toda a emoção pros episódios finais, o que eu não gosto, preferia que fosse mais equilibrado, mas ok, vamos seguir. Esse não é um episódio ruim, mas pra mim é um episódio morno, é um episódio que ele começa a esquentar, mas ele não chega lá. Mas eu quero muito saber a sua opinião, você gostou do episódio ou você não gostou do episódio? Por quê? Comenta aqui embaixo, porque, gente, eu adoro o bate-papo que rola aqui nos comentários, quero muito saber a opinião de vocês, porque agora a gente tem uma semana pra descobrir o que aconteceu quando John e Maki tocaram no artefato ao mesmo tempo. E se você gostou desse vídeo, deixa o seu like, porque isso me ajuda muito a continuar fazendo o meu conteúdo aqui. Não esquece, gente, que quem precisar assinar o Paramount Plus, tem o meu link aqui na descrição, que você pode assinar por lá e me ajudar também. Se você gostou do vídeo, se inscreve no canal para mais vídeos de Halo que estão saindo toda semana, além de outros vídeos diferentes que eu também faço por aqui. E eu preciso avisar vocês que nesse domingo, para quem estiver vendo o vídeo no dia que eu lancei, nós vamos fazer a grande live do Oscar aqui no canal, que vai dar vários prêmios para quem estiver participando com a gente. Bom, mas esse foi meu vídeo de hoje. Muito obrigada por assistir até aqui e eu já espero você nos próximos vídeos do canal. Até a próxima e tchau!